Olá pessoal, sejam aqui muito bem-vindos a mais um vídeo da Lili. Hoje a Lili traz um vídeo que era suposto ser um vídeo de First Impressions, mas eu ontem gravei o vídeo e o vídeo ficou todo desfocado e hoje estou aqui novamente a gravar o vídeo para vocês. Mas por um lado é fixe porque eu já tenho uma opinião mais aprofundada. Vamos lá, mas é começar. Vou aqui, vocês vão ver aqui o meu espelho. Já agora o espelho que eu aqui estou a usar é o espelho da Babyliss e ajuda-me aqui nas minhas maquiagens, que é este aqui, já agora. Portanto, sem mais demoras, eu tenho aqui dois produtos da L'Oréal, que se calhar vocês já são familiarizados com ele nas grandes superfícies, e é da L'Oréal e é o Magic Blur. E tudo o que diz o Blur, nós mulheres gostamos, porque Blur, traduzindo em português, é efeito de desfoque. Ele diz que pele alisada instantaneamente, creme de acabamento. Portanto, eu vou, se bem que isto não é um preenchedor de poros, mas eu vou vou colocar. Bem pessoal, isto é embalagem, tem um sinal. Estão a ver quando vocês apertam e saem montes de ar, é o que está a acontecer e depois o produto começa assim, ué, parece tipo foguetes aí por todo o lado. Portanto, é um contra desta embalagem. Vou colocar aqui na zona dos meus poros mais abertos para dar então, como eles prometem, uma pele lisa. E eu gosto desta textura, deixa a pele mesmo muito macia, muito, muito, muito macia. Vou usar agora este, que este promete o quê? Borrador óptico hidratante anti-idade. Portanto, é o que estou a dizer, vou usar como creme e como, como é que eles dizem? Borrador óptico. Eu adorei muito a consistência deste creme. Ele é muito parecido com o Egg Pore que se vê na Sephora, acho que é da marca Tommy Oli, não sei, desculpem. Eu ponho primer por cima da sobrancelha, porque como eu maquilho, eu quero que o que eu vou meter a seguir dure mais tempo. Realmente os poros, o Enu, ficam mais minimizados, mas eu sou uma pessoa que não tem os poros muito grandes e, no entanto, eu consigo vê-los, portanto, uma pessoa que tem os poros maiores, se calhar vai ficar um bocadinho aquém dos resultados. Continuando, vou usar uma novidade aqui na internet, vou usar esta a Silly Sponge, famosa, e para a base que eu vou usar é esta base, a Vichy. Ela é muito conhecida aqui no mundo da internet, ela é a Derma Blend 3D Correction, e o que é que eu posso dizer? Ontem quando eu estive a assistir o vídeo do pouco que eu consegui ver, desfocado, ela fica muito bem em câmera, mas quando eu fui retirar a base, eu fiz tudo o que eu estou a fazer agora, estou a meter primer e tudo e mais alguma coisa, e eu acho que nesta zona a base parece que começou, como se eu tivesse a pele seca, tipo, começou, tipo, parece a esfarelar-se, mas eu adorei mesmo o efeito dela, ela é mega cobertura, mega, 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 e tem um efeito mate, eu não sinto necessidade de usar pó com esta base, mas é claro que um bocado de pó nunca é demais. Esta cor é um bocado clara para mim. Ela é 15 ao Paulo, e diz que dura 16 horas. Se dura ou não, a gente não sabe, não é? Mas eu vou usar então aqui um canichinho. Ah, esta esponjinha é da minha mãe, eu roubei-a. Ela foi uma página, foi a Beclam, acho eu, uma página no Face. Eu ainda nunca usei, estou meio mega curiosa. Nunca usei a verdadeira. Como vocês estão a ver, este tom é super rosado para mim, mas não faz mal. Eu vou conseguir contornar isso. Mas, de facto, é uma das ferramentas mais higiênicas que há dentro de pincéis, esponjinhas, mas, pessoal, não há nada neste mundo que substitua as esponjinhas. Bem, quer dizer, o outro também disse que não havia nada que substituísse os cavalos, né? E, no entanto, hoje em dia há carros. E eu não acho que isto vá substituir a esponja, tipo, eu acho que isto é fixe, por exemplo, usar na NSSR. E pouco, mas não sei, tipo, eu não gosto muito, até porque eu acho que isto está a tirar o efeito da cobertura da base. Acho que a base, ontem eu espalhei-a com um artist brush, com uns pincéis assim, eu acho que ela resultou melhor, mas pronto, eu acho que isto são opiniões. Epá, e é dura, as pessoas de pele sensível não sei se vão gostar. Mas acho que isto não está a resultar e, no entanto, eu vou tocar com a minha esponjinha da Real Techniques. Porque vocês sabem que eu sou menina de altas coberturas, eu adoro altas coberturas. Esta base, ela é especialmente para peles
oleosas, não é? Exatamente. Ela diz, pela oleosa contendência acneia, distante, impal sensível, e que oil free sem parabéns. Ah, a base dá um efeito super sequinho, portanto, pessoas de pele seca, evitem esta base, por favor. Eu ontem testei um primer de lábios, que é este aqui da It Style, e ele é o Perfect Lips. E porquê que é importante um primer? Porque, por todos os motivos, porque faz o vosso batom durar muito mais, faz com que a cor realmente transpareça aquilo que vocês veem na embalagem e no aplicador. Quando eu trabalhei numa loja de maquilhagem, havia senhoras que diziam que tinham os lábios muito escuros e que o batom nunca ficava igual, porque elas não usavam primer de lábios. Quem não tem primer de lábios, obviamente, pode usar um bocado de base ou um bocado de corretor e passar nos lábios porque atenua. E então, este aqui é da It Style, e ontem que eu apliquei só no final, reparei que ele é bastante hidratante. Portanto, eu vou aplicá-lo já no início da maquilhagem, e ele é assim de elevador, e ele tem esta cor corretiva, de corretora. E ele é fixe porque eu também vou usar agora um batom vermelho, ou mesmo para quando vocês usam batons escuros, e às vezes há batons que mancham, e isso faz com que seja depois mais fácil à noite, ou depois vocês quererem retirar o batom mate, que é às vezes muito difícil. Eu tenho aqui um produto, eu tinha tanta curiosidade em ter as mãos nesta paleta, porque eu nunca tive uma paleta tão linda de contorno em creme. É uma coisa que não se usa assim muito diariamente, e esta é uma paleta de contorno em creme da It Style, e eu não tinha assim nenhuma tão linda. E então é assim, ela é assim de cartão, bem fininha, de um cartão resistente. Faz lembrar as paletas da Zoeva. Ou Zoeva, como vocês dizem, e ela diz que é o Creamy Contour Palette. Eu gosto de usar contorno em creme quando eu vou sair à noite, que eu quero que a maquiagem dure mais. 6 tons neutros, e eu adoro esta paleta porque o tom mais escuro não é daquelas paletas em que vocês meterem um bocadinho mais, vai fazer asneira. Este castanho trabalha-se muito bem. Eu usei basicamente este tom para a zona de iluminação. E era quase a cor da base, portanto, pessoas que sejam muito mais pálidas que eu, se calhar vão ter um bocadinho de dificuldade em conjugar esta paleta, mas usando o tom amarelo ainda é melhor, porque como é amarelo, ele neutraliza qualquer tom de olheira que tiver por baixo e ainda ilumina. Então, o tom amarelo, e vou colocar aqui um triângulo. Esta paleta faz mesmo lembrar a da Anastasia Beverly Hills. Vou colocar, claro, aqui também na cana do nariz, aqui na testa, no queixo, nas laterais, assim. E o que eu adorei nesta paleta é que ela esbate-se muito bem, o contorno é muito cremosa. Ela não dá... Ela, o que é que eu... Ah, ela é tão vista que eu nem sei explicar. Tipo, a paleta, ela... Como é que eu ia dizer? Ela é espessa, mas não dá aquele efeito tipo reboco, se é que vocês estão a entender. E agora vou ao mais escuro. E vou colocar aqui. Estão a ver? Ele não é tipo aquele castanhão tipo de alto risco. Eu não sei se existe. Vou colocar aqui na testa. Estão a ver porque é que eu não me preocupei muito com a base? Porque a seguir nós vamos bater isto tudo e vai ficar fechá-las. E tem aqui o tom alaranjado, mais alaranjado que eu nunca experimentei, mas vou usar agora, que ele faz mais de bronze. Vou colocar só um bocadinho aqui mais por cima do contorno, para dar um ar mais... Ah lá, ele é bem laranja! E vou colocar aqui nas laterais do nariz. Ela funciona muito bem com pincel, com esponja, com qualquer coisa. Bem, eu acho tudo menos aqui isto, a Solid Sponge. Para esbater aqui o contorno, vou usar isto aqui que eu adoro, e vou fazer assim para cima. Vão ver, eu acho que até está a correr bem, bem, e eu estava com um bocado de receio porque eu vi os tons muito escuros. Vá lá. Vou fazer um bocadinho de baking com a minha esponjinha. E este pó de estar, que não, este não é novidade nenhuma aqui no canal, porque eu já falei montes bem dele, ficaram nos favoritos de 2016 e tudo mais. Eu vou só fazer um bocadinho de baking, porque estou a fazer um vídeo para vocês, porque senão eu não fazia. Eu não me lembro da última vez que fiz isto, portanto... é só para dizer que também sei fazer. Ou pelo menos estou a tentar.
Entretanto, enquanto fico aqui a cozinhar, a baking, vou fazer as minhas sobrancelhas. Para quem está a perguntar sobre as minhas sobrancelhas, calma, porque eu estou a fazer microblending. Para quem não sabe, devia, porque devia seguir o meu Instagram e sabia. Mas eu ainda estou em processo, ainda estou a fazer tenho que ainda uma sessão, portanto, ainda não vou vos fazer um vídeo a correr, a falar sobre o que eu estou a fazer, porque não consegui ainda dar uma opinião concreta sobre se eu estou a gostar, se não estou. Vou preencher as sobrancelhas com gel, como sempre. Aqui, este é da Nabla, eu ainda mal usei e eu gostei muito dele também, a pouca vez que usei. É na cor Ebony. Eu não tenho nada a apontar sobre este produto, se ele realmente é waterproof ou não, eu não sei, ainda não testei. Mas eu gosto da maneira que ele bate, é muito semelhante ao da Anastasia Beverly Hills. Eu acho que até é melhor, porque parece que é mais unido que a Anastasia Beverly Hills. Portanto, à partida, ele resulta muito bem. Vou já tirar o pó aqui do meu rosto. Já voltamos ao rosto depois. Vou agora para os olhos e vou usar uma cena que eu comprei recentemente, que é já mais batida aqui no YouTube, eu sei, tipo, é um old school mais famoso aqui no YouTube de pessoal maquiador, que é o mais famoso, o Soft Ochre Paint Pot da MAC, é verdade. Ele faz lembrar o corretor da Catrice, é verdade, só que eu acho que este é muito mais fininho e acho que ele fica logo tipo skin na pálpebra, o que é fixe. E claro que o corretor da Catrice, que é assim um boiãozinho, o Camouflage Cream não fica tão mate, porque lá está um corretor e isto é ótimo para neutralizar a cor da pálpebra. Vocês já devem saber isto, não vos estou a dar nenhuma novidade. Mas estou mega apaixonada e se vale a pena, sim, ele dura imenso tempo e acaba por não ficar assim tão caro quanto isso. Acho que ele custou, não chegou a 20€, acho eu. Vou agora passar para o produto, pessoal. Isto, produto desta paleta de sombras, é qualquer coisa, pessoal. Esta paleta de sombras é mega gira. Mega gira. Ela é assim de cartão, também faz lembranças vivas, ótima qualidade, o cartão é rijo, claro, só faltava o espelhinho, lá está. Mas esta paleta é da It Style, super compacta, super prática, posso já adiantar, simples e direta. Ela é assim em tons quente, ela chama-se Smoky Natural, tem 16 cores e é em só combinação de cores, é mega perfeito. Vocês precisam desta paleta, tem o castanho, tem o preto e o nude, eu adoro, tenho o... tem os tons de terra lindos, é para tomar uma paleta para o dia-a-dia, como para a noite, e posso dizer que ela esfuma-se tão bem, ela é mega pigmentada. E eu trouxe esta paleta aqui, a da Kate Van D, que faz um bocado lembrar, os tons são um bocado semelhantes, é tudo tipo tons quentes, bem que esta aqui, claro, tem as sombras maiores, mas quero-vos mostrar, são tons parecidíssimos. E uma coisa que eu adoro nesta paleta da Kate Van D é o preto é mega bonito. Eu quero-vos comparar o preto da paleta da Kate Van D. É assim o da Kate Van D e o da It Style é assim, pessoal. Oh meu Deus, adoro. Quando eu digo que é bom, é pessoal. É bom mesmo, vejam só, tipo, é magnífico. A sombra cor de pele, pela pálpebra toda, para conseguirmos esfumar bem as sombras que vamos colocar de seguida. Vou usar então este tom aqui, terra, bordeaux, eu não sei, este nem é bordeaux, nem é terra, não sei, mas vou colocar aqui na zona do côncavo. Assim. Eu vou carregar mais um bocadinho porque, claro, nem sempre o que eu faço aqui transmite para a câmera, o caso de dizer é um bocadinho ingrato. Vou agora limpar o pincel, vou tirar o excesso de sombra com a latinha da Brush Tools e vou acabar de fazer um esfumado para que ele fique assim bem esfumadinho. Vou agora usar um pincel que eu adoro muito, naquele tal. É esse que eu trago aqui, é o de Argent Makeup, o 201, e vou usar o castanho aqui, ao pé do preto. Este castanho é mesmo giro, este castanho é assim, não é tão bom, eu acho, como a sombra individual da It Style, que é pena, mas não deixa de ser um castanho muito bonito. E vou meter aqui assim até a pálpebra, até ao meio da pálpebra, e começam com
quando já meteram a sombra toda aqui, vamos então puxar o pincel em direção ao canto interno, com movimentos muito mais levezinhos, para que fique bem esfumadinho. E claro, vamos puxar sempre um bocadinho da sombra para fora. Vou agora usar um outro pincel da Argent Makeup que eu adoro, este é o 202, é mais pequenininho, adoro para detalhes. E vou usar a cor preta, eu vou colocar aqui mesmo no cantinho externo do olho, é muito fixe. Este preto também faz muito lembrar o da Urban Decay, que está na Naked 2, também é muito preto, portanto... E as sombras não estão a esfarlar, o que eu acho que isso é muito bom, tipo, as sombras não esvoaçam todas. Agora com o pincel limpo, mais uma vez, vou misturar aqui o preto com o castanho e faço assim um smokey eyes. Agora com um pincel mais espalmado, onde é que ele anda? Pode ser este aqui vem num conjunto do eBay, daqueles kits pincéis. Vou usar então este tom aqui outra vez e vou colocar aqui mesmo na parte interna do olho. Agora com um pincel assim angular, vou usar então a sombra preta e vou, com o meu cuidadinho, vou carimbar aqui a zona das pestaninhas inferiores e fazer uma linha, que é para saber já onde vai ficar o meu eyeliner, assim. Agora eu vou colocar este lápis que eu também não conhecia. Eu sou mega fã do Master Drama da Maybelline e este foi mesmo uma menina que me recomendou, que é o, também da Maybelline, é o Lasting Drama Gel 24 horas. E ele, a diferença é que ele é elevador e com o Master Drama ele borra com mais facilidade, é mais fácil desbater ou mesmo fazer um smoke eye do que este aqui, que ele é um lápis muito mais preciso, mas também dura para caramba. E gosto bem do lápis, acho que é uma boa alternativa ao Master Drama, mas é o que eu estou a dizer, eles são um bocadinho diferentes, mas no entanto funcionam os dois muito bem. Vou experimentar pela primeira vez a nova packaging do eyeliner da Essence. Ele antes era assim neste formato e agora é neste aqui. E eu tenho uma relação amor-ódio horrível por este eyeliner, porque ele é daqueles eyeliners que não dura grande coisa. Ele preto começa a estalar, mas eu adoro com onde ele fica preto naquele momento, porque ele depois acaba por não ficar assim tão preto quanto isso. E é agora o aplicador dele, portanto é uma relação amor-ódio gigante que me irrita imenso. E agora vou usar uma cena que a minha mãe não gostou e eu adorei. Foi as primeiras máscaras que eu adorei e continuo a adorar. E vou usar no olho uma, e eu basicamente ontem usei no outro olho, usei uma da NYX, que é o Double Stacked, que depois tem fibras. E foi muito revoltante porque a máscara da Essence, que não tem fibras, conseguiu dar um efeito muito mais volumoso que esta aqui da NYX a deu. E estas fibras foram muito difíceis de agarrar à pestana, portanto não vale mesmo a pena mostrar porque fiquei muito desiludida com o produto, mas é mesmo assim. E então, esta escova tem as cerdas muito moles, o que vocês têm que ter algum cuidado. E pronto, aplicar a máscara não tem assim grandes segredos. É mais para pestana, mas não sei porque ela não gostou, mas eu gostei. Mas eu gostei, o que importa. Ai pá, mas esta máscara aqui, ela traz muito produto atrás da escova e então fica aqui bué de tinta à volta, que eu acho que é um bocado desperdício. Vocês... Olha, isto aqui dá jeito para fazer um eyeliner. Vocês chegam aqui com o pincelinho e tiram. Porque fica aqui muito produto estragado no gargalo do tubo da máscara pestana. O que eu gosto nela é que ela é fininha e dá para as pestanas inferiores. Sabem? Eu estava para meter pestanas falsas. Mas eu gostei tanto do efeito da máscara pestana que eu já não vou pôr. A blush, vou usar também este NYX, pessoal, eu ontem tive muito medo de usar este blush. Ele é o Instaflame Ombre Blush e olhem só esta maravilha. Pessoal, este blush é mega giro e é claro que há muitas outras cores. Este blush, cuidadinho, ele usa mesmo assim um toquezinho, sorriem e aplica o blush. Assim. Não sei se na câmera se nota, mas para mim o pouco de blush já é muito importante. Eu sou muito controlada quanto a blush, mas só para dar um ar mais saudável. Mas eu já tinha tantas saudades de usar um batom vermelho. Eu vi a Rita Caetano com este batom e eu pensei, eu tenho este batom e eu adoro e já não usava há imenso tempo.
E então eu pensei, vou usá-la então no meu vídeo, que ela também é muito boa maquilhadora, ela é das melhores maquilhadoras portuguesas que eu conheço. Ele é da Jordana, ele é matte, como sempre, líquido, e é na cor 06 Sherry Cobbler. Eu não sei pronunciar isto. E está só com uma passagem, o batom fica altamente. Vou só fixar a minha maquiagem com este fixador que eu tenho usado e adorado, da Urban Decay All Nighter. Vocês sabem que eu adoro. Bem, agora que eu estou a ver ao espelho, vermelho com verde, só falta o amarelo. Ai, já estou aqui preta. Não se esqueçam de meter só o fixador depois da máscara despejar a secar, senão vocês vão borrachar. Estou a esquecer o teu iluminador e vocês não me dizem nada. Vocês não me dizem nada. É assim, eu vou misturar, né? Mas eu... é melhor limpar, senão ainda vou fazer geneira. É este iluminador de Estée Lauder e é um highlight cream for eyes and face. Pronto. É um iluminador para os olhos e para o rosto. Vocês danam aqui o rabiosque e sai aqui desta esponja o produto e vocês aplicam assim. Mas vocês vão ver, ele não é assim grande espingarda, porque eu sou uma mulher de grandes iluminadores, lá está, portanto eu estou a usar um iluminador que não é mega iluminador, é só um brilhozinho. Daí, para quem não gostar de grandes brilhos, vão amar de certeza este iluminador da Estée Lauder, mas de facto ele a mim não me chega, portanto vou usar este da Sleek, a Solstice Palette, e é o melhor iluminador que vocês podem ter, a sério, pessoal. As rainhas do iluminador precisam desta paleta nas suas vidas porque ele é maravilhoso. Este pincel veio num kit do eBay, dos pincéis que eu mandei vir. Assim. Agora sim, agora sim, de brilho. Vou usar este pincel, casca de lábios, mas não importa, vou usar aqui no arco da sobrancelha, no canto interno dos olhos. E neste olho. E pronto, pessoal, foi este o vídeo de maquilhagem testando produtos que eu não tinha testado antes. E para quem assistiu ao final do vídeo, quero mesmo muito, muito agradecer. Não se esqueça de subscrever o canal, de colocar gosto e deixar um comentário aqui na caixa de comentários. Portanto, eu espero mesmo muito que tenham gostado deste vídeo. Vemo-nos no próximo e 50 beijinhos!